Hè, dat is het kleed dat je wat hebt. Waarom niet? Thank you.
Bisteca 1 a 0. Thank you.
Essa 16 vai para a esquerda. Vai para a 16. É. Você vai sair do seu direito. Você vai na Messejana. Na Messejana tem a BR. Na BR, você vai para a esquerda. Não, sai não. É, eu acho que é isso, jogador. Não, você pega o endereço aqui. É dentro do mar, macho, ali.
dentro do mato, tu é doido. Olha, nós tava 8 pessoas lá dentro do rio. Agora esqueceu a frase. Não, não.
100% dele. Thank you.
Na vez que o Neto foi moral, viu? Ah, o Neto foi moral, viu? Partido encerrado, Cleito 3-1. Foi melhor ser suicidado. Foi melhor. Ficava bem pertinho. Foi melhor suicidado.